Que delícia uma pizza, né, gente? Não há quem não goste. Aqui na Bela Capri, uma mais deliciosa que a outra. E as facilidades, então? Você pode pedir pelo aplicativo do celular. Olha só, vou te explicar. Você entra no aplicativo, pode escolher a unidade, tanto aqui na 13 de maio, quanto a tradicional da Fiuza. Depois você pode pedir a pizza, a bebida, a sobremesa. Que delícia, hein? Né, Daí? Claro. Você pode estar pedindo pelo nosso aplicativo, que além das promoções que nós já temos no balcão, no aplicativo você encontra pizzas a partir de R$ 29,90. Podendo estar escolhendo para retirar a pizza nessa nova unidade aqui na Avenida 13 de Maio, anexo ao posto Cooper Citrus, ou na nossa casa tradicional lá na João Fiuza, no Alto da Boa Vista. São mais de 30 opções de sabores, gente, tem doce, tem salgada e a qualidade realmente excepcional. Pizzas fabricadas na hora, massa aberta na hora e montada com a qualidade de ingredientes que a Bela Capri tem. Experimente tudo isso você também na Avenida 13 de Maio 932. Também você pode fazer o pedido pelo 3911-9090. Não vai perder, né?